Daqui a pouquinho no nosso show do intervalo. Olha o Diego, ganhou essa bola do Wellington. Foi seguro. E agora é lance de cartão. O Diego Souza está dizendo que ia fazer o gol. Se ele ia fazer o gol, o zagueiro tem que ser expulso. O Wellington está expulso de campo. Um lance que pode mudar a história do clássico. O Diego roubou a bola do Wellington. Ele quis passar. E depois não há nenhuma dúvida que houve a falta. O que eu tenho que perguntar, Raí, se a expulsão está correta. Não tem nem dúvida. Isso aí é o último homem. Interceptou uma manifesta oportunidade de gol. O jogador do Vasco iria diretamente chutar. O Flamengo toca ali atrás. Bobeou o Wellington. O Kim na cara do Felipe. Ele mandou para fora. Incrível o gol perdido pelo Kim. Olha o Wellington. No primeiro tempo, Ronaldo Alves. No segundo, Wellington. No primeiro tempo, Wagner Love. No segundo tempo, Kim não aproveitou. Fácil ele não faz, né? O difícil que é passar por todo mundo, ele faz. Que gol perdeu o Náutico, Edinho. Foi um erro de fundamento total do Ed. Quando a bola foi passada para ele a bola, ele tem que olhar, ele não olhou. Já dominou a bola passando e estava sendo impressionado pelo atacante que foi receber a bola. No pé do Lúcio, entregou para a chegada do Araújo. Limpou o lance, bateu fraquinho e o Felipe defendeu. Deu um primeiro corte bonito em cima do Wellington. Mas o Wellington foi errado para a bola, fora de tempo, né? E o Araújo, inteligente, experiente, só fez tocar a bola. E o Wellington passou direto. Ali na primeira trave, vai o Juninho na cobrança. Fez o levantamento, o Juninho toca ele cabeça. Felipe! Eduardo Costa vai de novo, brigou. Impressionante a defesa do Felipe! De um lado para o outro, Wellington. Agora também já aprendeu, é menino, já aprendeu. Não vai fazer nunca mais na vida, né, Júlio? Mas desde o infantil, do mirim, que os treinadores dizem, né? Você não deve cruzar essa bola na frente da sua área. Ramires dominou com enorme categoria. Driblou o Wellington. Olha o Ramires. Driblou o Ronaldo Angelim, bateu pro gol. Sobrou pro Diego, Maurício encarou, foi para cima, rolou, ih, o Wellington desagradável, esse é o Wellington que a gente conhece, ele acabou furando a bola e se machucou, olha o Wellington, foi chutar, ih, que desagradável. Yeah.
suave. Tá tudo bem, tá tudo sob controle. Olha o Éfner, botou na frente do gol. Que lance do Éfner, cruzamento, gol contra do Wellington. Jogada do lado esquerdo e agora o Wellington. Pimba! De trivela! Dominou.
vamos ver você vacinar com essa torcida. Wellington, as vaias te abalaram de alguma forma? Não, como eu falei, já passei por muita coisa na minha vida. E não vai ser essa vaia mais uma vez que vai me abalar, vou continuar trabalhando firme. E um dia eu vou chegar lá e você idolatrar pra essa torcida.